Revoltada, a atriz faz questão de responder ao seguidor que comentou as suas fotos. Sofia Ribeiro está de férias em Ceará, no Brasil, e são muitas as fotos ousadas que tem partilhado. Numa das imagens, a atriz surge com um biquíni reduzido e mostra a lateral do seu corpo. As mensagens não se fizeram esperar e um dos seus fãs decidiu comentar a sua celulite. Além dos seguidores, que lhe responderam a letra, a própria Sofia Ribeiro decidiu defender-se. Numa nova foto, publicada no Instagram, a estrela da TV escreveu: abre aspas, tenho celulite sim, e muita até. Tens razão. Não é mentira nenhuma. Mas achas mesmo que não sabia? Tenho celulite então? Que se lixe celulite. Também tenho cicatrizes pelo corpo todo, tenho uns pés feinhos, tadinhos. Tenho uma barriguita que não adoro, varizes, retenção de líquidos, pernas, braços e mãos inchados, um dente encavalitado, às vezes também tenho borbulhas e tenho um olho maior que o outro e devo ter muito mais do que isto, acredita? E então? Mais do que o corpo que vês por fora, tenho um sorriso na alma que aconteça o que acontecer, não me deixa. E tu tens o quê? Queria vos ver. Queria ver tiete alguns maldososas que andam por aí. Depois de terem feito meses e meses de químicos e que depois de continuarem a fazer medicação diariamente, durante anos. E terem o corpo que eu e muitas mulheres têm ao custo que só nós, é que sabemos. Acho mesmo que estamos preocupadas com celulite. Bobagem é não viver, R-E-A-L-I-D-A-D-E, fecha aspas. Leia também, abre aspas, será sempre um bom lugar para mim, fecha aspas. Depois de ter visto a reação ao seu comentário, o seguidor de Sofia Ribeiro decidiu deixar um pedido de desculpas. No segmento de dezenas de comentários a criticar a sua atitude, o fã escreveu: abre aspas, malta, peço desculpa pelo infeliz comentário, PROFERIDO, fecha aspas.